Eu herdei uma profissão do meu pai, né? E o meu pai, como era vaqueiro e celeiro, ele gostava de fazer sela de noite. E ele, uma vez, ele estava terminando uma sela para no outro dia ir pegar um gado. Aí apareceu um rapaz lá, Raimundo, eu queria que o senhor fizesse uma percata desse modelo aqui, mais ou menos assim. Antes de pagar, ele disse, não, pois não é pra mim não, é pro Coronel Virgulino. Aí o meu pai ficou logo, foi com medo dele. A primeira sandália que ele usava, o Lampião usava, só era só daqui pra cá, é. E vai de conta que aqui é o pé dele. Aí chamava cobertão. Na época do Lampião, que tinha muito cangaceiro, né, naquela época, a bola de chegar para investigar, trazia uma pessoa que chamava rastejador. Mas o Lampião com a sandália, a bicha quadrada, o cabo não sabia se ele tinha ido para o assaréu ou se era para o crato, né? Que é como faz a frente com a parte de trás. Era para despistar. É o seguinte, essa Nova Olinda aqui era uma fazenda. A história que eu sei é essa, né? E aqui era passagem do gado vindo do sertão do Zinhamum para ir para o crato. Aqui passava para tirar para cá. Aqui, quando eu cheguei em Nova Olinda, aqui era cheio de fazendeiro e cheio de gado. Todo mundo criava gado. E foi diminuindo até, eu acho que hoje acabou-se. É, tinha uma vaquerama medonha, tinha muito tropeiro, tinha muito cigano, era cheio dessas coisas. Eu já falei para você que casa de pai, escola de filho. Quando o pai é motorista, os filhos, quase tudo é motorista. Quando é vaqueiro, quase tudo é vaqueiro. Meu pai era vaqueiro, meu avô era vaqueiro, meu bisavô era vaqueiro. Vaqueiro e celeiro. Aí eu acho que quando eu também morrer, o menino meu vão continuar, que eles não saem daqui de perto dele. E sabe fazer, né?
a bondade que tem aqui, nessa oficinazinha aqui, pequenininha que você está vendo, é porque aqui saem todas as peças de couro que existe no Brasil, a gente já fez. Se você chegar com um gibão para nós fazer um gibão, nós faz. Se você disser, não, desmança esse gibão aí, faça uma jaqueta, eu também faço. Aí você chega no, em umas oficinas, fábrica por aí que tem, se você mandar fazer um sapato, ele sabe fazer o sapato. Mas vai mandar ele fazer uma máquina, uma careta, um ribão, um chapéu de couro, ele não sabe, né? E aqui nós faz. Ei, Zuca. Por que é que você não anda em Nova Olinda para a gente lhe ver? Obrigado a gente vir aqui. Porque você não vai lá? O tempo é pouco. Como é que tá? Tudo bem? Tá crescendo ainda, rapaz. Como é que tá, Zuquinha? Tudo bom? Você é a cela do vaqueiro, é? É. O vaqueiro é ele ou é tu? É eu. É tu? É os dois, né? É os dois. Ah, legal. Mas foi bom. É. Pois é. Ainda pega boi? Não. Nem bicho, cozinhado? Nem cozinhado. Não gosto de carne de gado, acho bom é porco e galinha. E é? É. Pois eu acho bom é tu. Porco, galinha, bode. É. É. Quando ele tem um sangue de vaqueiro, o que ele gosta mesmo é estar trajado de vaqueiro. E se você faz uma roupona feia, toda desmantelada, mal feita, os outros vaqueiros ficam falando. Só não inventei de correr atrás de boi. Porque a primeira vez que eu fui correr atrás de um boi, eu caí do cavalo e não quis mais, nem sabia. E agora eu vou fazer os equipamentos para quem quiser ser vaqueiro. Eu mesmo não vou ser vaqueiro, não. E a cabeça da gente aqui, encostadinho das orelhas do animal. As pernas você faz isso aí. Aqui, aqui, a todo jeito. Bota pra trás, bota pra diante. E aqui a cabeça pra defender dos pau. No pescoço do burro. Pra onde o animal botar a cabeça, a gente acompanha. Onde ele abaixar a cabeça, vai embaixo. Quando levantar, a gente levanta também um pouquinho. E assim tira, até pegar o boi. O vaqueiro, quando está destinado a pegar a rede, ele corre de dia, corre de noite, a fim de pegar, não é assim? Agora, o perigo tem demais, mas tanta ponta de pão para a cara da gente, para o corpo todo, não é assim? Cavalo cai com a gente, dentro de grota, às vezes cai, que nem eu quebrei nessa perna, quebrei a caveira com outro dedo, então tudo acontece no vaqueiro. Se por acaso vier uma ponta de pau para pegar a cabeça dele aqui, o chapéu é para defender. O gibão usa um guarda-peito aqui, que também como ele corre abaixado em cima do cavalo, se vier uma ponta de pau perigosa, pegar no peito dele aqui, pega em cima do guarda-peito, não vai agravar nada do corpo dele, né? Quando era vaqueiro era bom, quando eu comecei era bom, novo. Agora só contando as histórias. De muito forgo, de muito forgo, vista boa, que estou quase cego. E, portanto, que a diferença... E também a criação de gado diminuiu, não é? Diminuiu, sim, é. É. Hoje não tem mais vaqueiro, o vaqueiro é tudo... É de monta, de boné, e monta. E a roça também é no pasto de capim plantado. É, os vaqueiros... Não pego mais boi. E primeiro cada um seus cavalos bonitos.
cavalo gordo, bonito e bom, né, assim? Mas o estado do jeito. Açaré era um lugar que a gente via, vendia tudo quanto você trazia de peça de couro. A gente vendia todos, né? Porque o pessoal aqui, quem não tivesse um chapéu de couro, não era do Açaré. Quando diminuiu o vaqueiro, o cigano, o tropeiro, o cangaceiro, essa coisa, aí acabou aquela venda. Eu ia vender sela, gibão, chapéu de couro, não tinha quem vender mais. Tipo, o pessoal não estava comprando, porque está aí, a prova está aí, todo mundo andando de moto. Né? Vai comprar um gibão para andar de moto, vai comprar um chapéu de couro para andar de... Não tem condição. A sandália que ela usa é tamico. É a sandália que ele tem. É tudo uma questão de qualidade, na verdade. Usamos sandália Tamico também. Sandálias Tamico agora tem nova palmilha, perfumada, antiderrapante que não quebra, não encolhe e nunca deforma. Com o surgimento do mercado em escala nacional, a sobrevivência do artesanato hoje é precária. Solapado pela melhoria dos transportes, pela integração dos consumidores marginais à economia mercantil e pela penetração do artigo industrializado do sul e do litoral, refugia-se em improvisadas oficinas. O bordado da sandália é como se fosse sua impressão digital. Cada artesão tem seu bordado. Por quê? Porque é mais ou menos um ano e meio para ficar um artesão bordando direitinho, profissionalmente. Hoje a gente não tem bordado nela. A gente tirou o bordado. Mas a culpa é da demanda. Entendeu? A gente tirou por quê? Para produzir mais rápido. E para nós ensinar essa parte de bordado a uma pessoa, iria levar um tempo muito longo. Entendeu? Ficaria muito caro. A gente foi tirando algumas etapas, a gente teve que tirar. E a gente começou, tipo, foi necessidade, entendeu? Porque nós não tem histórico de família, que a gente não vem de gerações, como tem vários artesãos aí que vem... É avô, bisavô, taravô, né? É um artesanato programado, um artesanato mais com técnica, né? E é complicado. A gente tá fazendo um artesanato industrial. Mas teve uma época que aqui em Nova Olinda que eu vi a hora o couro se acabar, porque os caras estavam comprando só sandália de borracha, de plástico. Eu digo que sabe, o couro vai se lascar mesmo, vai terminar de nada. Foi mesmo na época que meu pai faleceu, e eu sou o mais velho da família dele, aguentei a barra, né? Tem um dizerzinho que esse povo mais antigo fala,
que a dor é quem ensina a gemer. Já ouviu falar isso? Não, não. Como eu tava precisando de vender, aí eu tive que puxar por as ideias. Aí foi quando eu pensei, eu vou procurar um estilo pra mim mesmo, um estilo só meu, e vou continuar. Se não vender bem, aí eu vou ter que parar. Quando a Lambert chegou aqui para montar essa casa grande aí, aí ele chegou aqui arrechado, que eles são uma das carreiras, e aí veio eu trabalhando. Seu Expedito, o senhor Sastre fazer uma sandália no modelo da de Lampião que o Lampião usava, eu disse. Eu pensei assim, eu disse, eu me atrevo. Aí ele disse, pois eu quero que você faça, né? Aí eu me lembrei nos modelos velhos que o papai fazia, né? Aí tava um modinho assim, não era bem... Tava velho demais já, jogado pra lá, assim. Mas deu pra eu entender algumas coisas. E eu completei e fiz. Aí eu dei pra Lambert. E ele botou no pé e começou a andar. Ele anda que só burra de padre, né? Aí ele mostrava em todo lugar onde ele chegava, ele fazia questão de mostrar a sandália. Aí pronto, aí pegou. O pessoal começaram a encomendar e vinha encomenda de todo lugar pra eu fazer igual. Primeira vez que eu vi o trabalho do seu Expedito foi numa vaquejada em Nova Olinda. Ele fazia gibão e fazia alguns utensílios, arreios, né, dos vaqueiros e tal, mas ainda não fazia essa parte de chinela. Então ele fez, conservamos o mesmo detalhe cinza, que isso aqui era cinza, né, e foi trazido para cá os detalhes do gibão. A única diferença dessa chinela aqui para a chinela de Lampião é que a chinela dele era quadrada. Porque quando ele deixava o rastro, ninguém sabia se ele estava indo ou voltando. O seu Expedito também, ninguém sabe dizer se vai para frente ou para trás. Ele transita entre a modernidade e a tradição. A força do encantamento da obra do seu Expedito está em reunir todas essas culturas, né? Ele ligou o vaqueiro ao cangaço. Então, pegou a arte do vaqueiro e reuniu a arte do cangaço. Quando ele começa a mudar de produto, entre aspas, porque ele continua fazendo gibão, continua fazendo cela, mas quando ele amplia o seu repertório, aí então ele se recicla, ele se ressurge, né? O novo Expedito é o velho Expedito, entendeu? Contar o segredo logo tudo, porque vocês querem saber. Eu tinha um aperto assim dentro de mim, que eu olhava assim pro céu e dizia, meu Deus, será que ninguém vai dar fé deu? Porque eu sei fazer coisa. Eu tenho consciência que eu sei fazer peça de couro que ninguém nunca fez. Eu tinha isso por dentro. Até que, enfim, apareceu as pessoas filmando, tirando foto, gravando e mostrando o mundo todinho. Aí pronto, eu estou aliviado de tudo, né?
se eu acho o chapéu aqui. Deixa ali. Cadê o chapéu do vaqueiro que tinha aqui, ué? Pronto, é essa aqui mesmo. Vai mandar a Francis cuidar. Não, eu levo, bora. Praia que sai na televisão. Praia de Palmeira. Não, é, parte da água é salgada. Mas essa água poder. Tratada não fica boa? Hum? Ela tratada não fica boa? O peixe devia ser salgado, né? Também que nem a água. É um freio da bexiga que vem assim, ó. Nunca pensei de sair lá na minha nova vida. Você vê, eu venho um convite desse aqui, mas eu não... Eu venho porque eu tenho que vir mesmo, porque eu ficar sem conhecer outras coisas dependente de Nova Olinda. Não, eu tenho que vir. Mas eu acho que o Bonena está em casa trabalhando. Porque lá onde eu comecei, lá eu quero findar.